Item de número 13, processos números 48.500.000885/2011 e 48.500.004839/2012. Recurso administrativo interposto pela Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, Coelba, em face do auto de infração número 118 de 2012, que foi lavrado pela SFE e que aplicou a penalidade de multa em decorrência de fiscalização dos procedimentos de coleta de dados, dos indicadores de continuidade individuais e coletivos e quanto à realização das compensações financeiras devidas aos consumidores, bem como análise sobre a solicitação da distribuidora para a celebração de TAC, em substituição à penalidade aplicada pelo mencionado auto de infração. Relator diretor José Jurhosa e a pedido de sustentação oral. A ação fiscalizadora foi realizada pela SFE no período de 16 a 20 de maio de 2011 e de tal ação foi emitido o termo de notificação número 126 de 2011, que encaminhou o relatório de fiscalização número 02 da Coelba e que continha 12 constatações, 20 não conformidades, 13 determinações. Em 9 de 9 de 2011, a distribuidora apresentou sua manifestação ao relatório de fiscalização. Em relação de terem sido confirmadas as irregularidades e consideradas insatisfatórias justificativas, a SFE decidiu pela instauração do processo punitivo pelo descumprimento de disposições legais, regulamentares e contratuais, confirmando as não conformidades N1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, com as infrações enquadradas nos artigos 4º, 5º, 6º e 8º da Resolução 63, acarretando a emissão de um auto de infração número 118, de 2012, no valor de pouco mais de 17 milhões, recebido pela Coelba em 23 de agosto de 12, com penalidades, além disso, de advertência, e as multas enquadradas no grupo 1, 2 e 3. Em 3 de setembro de 12, a Coelba interpôs recurso contra a AI e solicitou, em síntese, o cancelamento das penalidades. Caso o pedido de cancelamento não seja acolhido, subsidiariamente converter as penalidades em advertência ou ainda também subsidiariamente a redução das multas, bem como a revisão da dosimetria aplicada. E, por fim, caso não seja acolhido o pedido de cancelamento das penalidades, o processo seja remetido à diretoria da ANEEL. E na data do recurso ao auto de infração, a Coelba solicitou formalmente que, na eventualidade de não provimento, fosse celebrado um TAC, tendo apresentado a seguir o plano de ações e o investimento. Entretanto, o plano apresentado não se mostrou adequado à caracterização como obrigações especiais, com a Coelba orientada a representar um novo plano. Em 10 de 12 de 12, a SFE foi informada por meio de mensagem eletrônica que a diretoria da Coelba não autorizou a apresentação de um novo plano. Em sorteio, em janeiro de 13, o diretor Edivaldo Santana foi designado relator do processo. Em fevereiro de 13, a assessoria do diretor Edivaldo solicitou emissão de parecer pela PGE, que recomendou a manutenção das não conformidades, sugerindo a reavaliação dos cálculos da IN-15, levando em consideração as notícias e dados pluviométricos juntados ao processo para avaliar se a documentação apresentada identificava os locais atingidos, associando-os com a ocorrência para tipificação de situação de emergência ou de força maior. Em sorteio realizado em 20 de janeiro de 14, foi designado relator do processo por redistribuição decorrente do fim do mandato do diretor Edivaldo Santana. Em fevereiro de 14, recebi em reunião os representantes da distribuidora. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Fabiano da Rosa Carvalho, representante da Coelba. Bom dia a todos. Pode passar. Próximo, por favor. Bom, essa já foi resumido, né? Fiscalização de março, é o processo de apuração dos indicadores de continuidade no fornecimento, a multa de 17 milhões e ainda o recálculo dos indicadores e respectiva compensação junto aos consumidores. Pode passar. A Coelba apresentou o seu recurso administrativo, juntamente com a solicitação de TAC. A SFE inicialmente sinalizou positivamente, solicitando um plano detalhado, e nós elaboramos um plano consonante às não conformidades identificadas, que dizem respeito ao procedimento do cálculo dos indicadores. Então, basicamente, esse plano de ação são investimentos em softwares, né, que não constituem ativos da base de remuneração. Por essa ação, por esse motivo, eles não foram aceitos, né. Além disso, pode passar o próximo. Então, a questão de mérito, que além do TAC, né, seria necessário o recálculo dos indicadores, mas por um critério que diverge da visão da empresa em alguns aspectos, que é inclusive objeto do recurso, né. Além disso, bom, vale destacar aqui já de início quais são os itens, os principais, a questão dos expurgos em situação de emergência, né? Há uma previsão na resolução para esses expurgos, ela não é restrita a decreto de emergência ou de calamidade pública, é um assunto que a gente já vem solicitando que haja uma maior regulamentação. O que está previsto é condição de força maior, caso fortuito ou força maior. E no entendimento da empresa, existem outras situações, além do decreto de emergência ou de calamidade pública, que caracteriza essa possibilidade de expurgo e que, inclusive, vinha sendo praticado não só pela Coelba, mas pelas diversas empresas, diferente desse entendimento mais restritivo, e que impacta na definição das próprias metas dos indicadores. Os indicadores, eles são definidos a partir do próprio histórico das empresas, né? Bom, além disso, tinha uma dificuldade operacional. Então, a fiscalização foi em 2012, nós recebemos o AI em 2012, foi em 2011, nós recebemos em 2012, referente a 2009 e 2010. O recálculo desses indicadores é algo bastante complexo, porque você está falando de milhares de ocorrências, né, em 2 anos, e isso afeta a configuração de rede, enfim. Então, uma dificuldade operacional bastante elevada para se conseguir fazer o recálculo dos indicadores e da compensação, consequentemente, né. Outro fato é que quando você faz o recálculo, quando existe variação para mais, ou seja, uma compensação maior, ela é possível, né. Como existe para menos, por conta do decurso de prazo, não é possível você cobrar do consumidor, né, depois de tanto tempo. Bom, basicamente a gente fez, além do TAC, uma proposta de recálculo, considerando essa divergência junto à área de fiscalização dos expurgos, né, não tão restritivo, e isso dá uma diferença entre 10 milhões de valor de recálculo e 21, ou seja, se aceita o TAC, né, haveria uma obrigação especial de 17 milhões e ainda a compensação adicional de 21 milhões junto aos consumidores referente a 2009 e 2010. Por isso optamos pelo julgamento pela diretoria, né. Vou avançar. Então, no mérito, né, além da questão do expurgo, que eu já adiantei, a questão do critério urbano-rural, houve um novo critério a partir de 2012, então, claro, não vigorava para o período da fiscalização, que foram os anos de 2009 e 2010, e o que estava válido, no nosso entendimento, era o critério da própria empresa, uma vez que não havia regulamentação, que são as poligonais, para separar o que é urbano e o que é rural. Isso é importante porque muda bastante o indicador conforme o tipo de área, se é urbano ou rural. Bom, de uma forma geral, também a dosimetria, né, essa é a primeira fiscalização dos procedimentos. Então, são duas coisas, quer dizer, tem a multa e mais o recálculo, né? Então, uma multa pesada e mais um recálculo de questões assim que envolvem erros de digitação. Mas dificilmente, no nosso entendimento, uma empresa passaria sem identificar não conformidade se o sistema não for todo automatizado, que é o que nós estamos fazendo, independente do TAC não ter sido aceito, né? Nós estamos implementando gradativamente um total automatismo para garantir uma plena aderência instante a instante, quando é que houve a interrupção e o cálculo, né? Pode passar. Bom, então a nossa solicitação é que no mérito fosse avaliado esses pontos destacados no recurso, eu destaquei 2 aqui, e a dosimetria de uma maneira geral, sem prejuízo de um TAC, em substituição ao valor final da multa, que venha a ser decidida. Para a empresa é muito melhor que isso, no lugar da multa, se reverta em investimentos. Ah, mas qual é o plano? É algo fácil de resolver, por exemplo, a instalação de religadores, né? Então, a conversão da multa na instalação de religadores, que seriam tratados, obviamente, como obrigações especiais, porque aí tem participação na base de remuneração, né? E, chamando a atenção novamente, os dois pontos, né, do expurgo por situação de emergência, que a gente entende que tem que ser mais abrangente, ou até uma revisão de meta, se for um critério diferente, porque isso constituiu o histórico do setor. E a delimitação urbano-rural, que não tinha regulamentação vigente na época da fiscalização aplicável. E o critério, na ausência de regulamentação, poderia ser pelas poligonais. Muito obrigado. Procuradoria. A Procuradoria analisou esse processo punitivo por meio do parecer 280 de 2013. O parecer analisou cada uma das não conformidades imputadas à concessionária, tendo atestado a observância do devido processo legal, bem como a correta tipificação das infrações e a inexistência de vícios na dosimetria das penalidades. A Procuradoria também recomendou uma reavaliação da não conformidade IN-15, para que os documentos juntados pela concessionária fossem considerados para uma eventual comprovação de excludentes de situação de emergência ou força maior, o que posteriormente foi feito pela SFE. Com relação ao pedido de substituição da penalidade por um TAC, a Procuradoria verificou a inexistência de um plano de ação compatível com o exigido pela Resolução 333-2008, o que impossibilita a celebração do acordo. Assim, a Procuradoria opina pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Eu gostaria de destacar, antes de iniciar a leitura da fundamentação, que, quanto ao pedido de TAC, quando a área de fiscalização solicitou que a Coelba fizesse uma apresentação do novo plano aderente aos moldes necessários para fazer uma análise, e ela, em resposta, à diretoria da Coelba disse que não apresentaria novo plano, então não estou nem tratando do TAC, porque ela não, desta forma, ela rejeitou qualquer ação nesse sentido, tá? Inicialmente, destaco que o recurso foi tempestivo e merece ser acolhido. Em 16 de janeiro de 13, em análise do pedido de consideração, a SFE resolveu pela manutenção das penalidades de multa e advertência, posicionando da seguinte forma em relação às não conformidades. Então, aqui estão todas as não conformidades citadas que foram objeto de penalidade e, inicialmente. Quanto a N1 e N2, foram decorrentes da Coelba de não ter apresentado informações com nível de qualidade e confiabilidade adequada, além de não ter sido fornecido todas as informações solicitadas pela fiscalização. Nesse caso, a Coelba alegou que a grande quantidade de dados solicitados e a exiguidade do tempo foram causas dos problemas detectados pela fiscalização. E a SFE reconheceu que não foram encontrados problemas significativos nesse aspecto, sendo as não conformidades N1 e N2 convertidas em advertência. Quanto às não conformidades N3 e N4, refere-se à não manutenção dos registros de reclamação por não estarem disponíveis as alterações realizadas no banco de dados e por não dispor de todas as informações que permitam a auditoria. A Coelba solicitou o cancelamento das mesmas, alegando que foram sanadas todas as irregularidades com a troca do sistema de gestão da distribuição, não apresentando, entretanto, fato novo que as pudesse descaracterizar. Por sua vez, a PGE opinou que a indisponibilidade da documentação retrata a sua incapacidade de organização, acarretando a infração. A SFE acatou as justificativas apresentadas para as N5, N10 e D3, cancelando as mesmas. Baseando-se na semelhança do enquadramento, a Coelba pleiteou a consolidação das não conformidades N6, N7, N9, N10, 11 e 12 em uma única penalidade. Por sua vez, a PGE considerou que tais não conformidades não se originaram da mesma irregularidade, violando diferentes normas, cada uma caracterizando uma infração autônoma e distinta. Nos casos das N6, 7 e 9, que trata de não terem sido consideradas todas as interrupções no cálculo dos indicadores individuais do Grupo A, da inconsistência das interrupções com as notas de reclamação e por não estarem registradas todas as solicitações feitas aos consumidores da ouvidoria da ANEEL, ou seja, cada uma trata de um ponto desde daí. A Coelba manifestou-se alegando que a documentação apresentada não foi analisada, ferindo o princípio da motivação. A PGE opinou que não ocorreu a infração de tal princípio, pois a SFE analisou e considerou as justificativas. No caso da IN-8, decorreu da Coelba não dispor da integração entre as informações do sistema de supervisão e do sistema de gestão de indicadores. Quanto a isso, a SFE reconheceu que essa funcionalidade estava em implantação e que não foram encontrados problemas significativos, e converteu a penalidade em advertência. No caso da N10, foi associada à Coelba por não computar na apuração do DIMIC os desligamentos programados que excederam os termos da programação. A Coelba pleiteou seu cancelamento, alegando que esta não conformidade só poderia existir se as determinações não fossem atendidas. Entretanto, a PGE opinou que tal alegação não tem razão, pois que as não conformidades não se confundem com a determinação, sendo aquela figurada no momento da fiscalização, e esta somente se afigura quando a distribuidora deixa de cumprir a determinação no prazo fixado, após decisão final da confirmação da não conformidade. Quanto a N1, 11, 12 e 13, todas estão associadas ao fato da Coelba não ter utilizado corretamente limites de indicadores de continuidade, acarretando o cálculo incorreto das compensações e pelo fato de não haver pago as compensações de alguns consumidores. Quanto a isso, a Coelba solicitou o cancelamento da N12, mas não apresentou justificativa que a descaracterizasse, alegando apenas o não cumprimento do princípio da insignificância, pois não foram poucos os consumidores afetados e os prejuízos somados pelas pequenas quantias. Tal justificativa não foi aceita pela PGE, que destacou que a insignificância necessita ser consolidada em norma, não podendo ser estabelecida à luz de considerações isoladas. Em relação à N13, a Coelba alegou que o prazo para o pagamento das compensações não foi cumprido devido à implantação do novo sistema comercial em 2010. A SFE considerou não ser possível aceitar essa justificativa, uma vez que os direitos do consumidor não podem ser afetados pelas decisões gerenciais adotadas e que não há como reconsiderar essas três não conformidades. A PGE apresenta sua consideração de que o investimento na melhoria do atendimento não implica em cancelamento da infração. Entretanto, tem entendimento que o não cumprimento do prazo para o pagamento das compensações por si só representa prejuízo aos consumidores, não podendo ser considerado como de baixo poder potencial ofensivo. No caso da N14, que decorreu do expurgo indevido a interrupções relativas ao dia crítico, que deveriam compor o cálculo do indicador de continuidade, a Coelba apresentou seu posicionamento de que está sendo punida em dobro, pois as irregularidades foram decorrendo de erros no seu sistema de contabilização. A SFE informou que a distribuidora não apresentou o fato novo que pudesse descaracterizar a N14 e a penalidade associada a N14 e 15 foram comprovadas e devidamente motivadas. Adicionalmente, a PGE considerou que a argumentação da Coelba demonstra que o sistema informatizado ocasionou serviço deficiente e prejudicou os consumidores. Para a N15, que está relacionado com o expurgo indevido de interrupções que deveriam compor indicadores de continuidade, as alegações da Coelba estão relacionadas com a possibilidade de considerar notícias de jornais, reportagem em emissoras de TV e boletins meteorológicos com prova documentada em situação de emergência. Outra argumentação da Coelba é que as ações de terceiro, tais como abauramento de postos, vandalismo, roubos de equipamento e materiais elétricos, não podem ser imputadas como sendo sua responsabilidade. A questão está regulamentada pelo PRODIST, sendo cristalina sua definição para o expurgo, interrupção motivada por caso fortuito ou força maior, a ser comprovado documentalmente pela distribuidora. Acrescento que tais situações devem ser descritas em detalhes, com identificação dos locais ou área atingida, fornecendo uma avaliação pormenorizada da impossibilidade de atendimento. Esse daqui, na verdade, nós não se atemos ao fato de decreto, da forma da orientação da PGE, que ela já em alguns pareceres tem entendido. Tanto que ela pediu que voltasse para fiscalização, para reavaliar esse ponto. A PGE opinou que a Coelba deveria ter comprovado que situações fáticas ocorreram e foram decorrendo de situação alheia à sua vontade e controle. Para tanto, tornava-se necessário que a alegação de causa excludente de responsabilidade tenha comprovação documental, que comprovasse a existência de caso fortuito ou de força maior, e ou por documento que comprove a decretação de calamidade pública ou estado de emergência, mesmo entendendo que o decreto não representa por si só a garantia de excepcionalidade para todos os ocorrentes, sugerindo que a SFE providencie nova análise, considerando todos os documentos apresentados pela distribuidora. E pelo memorando 199 de 14 de abril de 2014, minha assessoria retornou aos autos da SFE solicitando nova análise para o expurgo referente a N15. Em resposta, pelo memorando 348 de 23 de abril, a SFE opinou pela manutenção e dosimetria da ANEEL, justificando que a documentação apresentada não for suficiente para a caracterização de situação de emergência e para que pudesse servir como comprovação de emergência, deveria ter sido informado os detalhes da interrupção e identificação dos locais atendidos para evidenciar sua existência por caso fortuito ou de força maior. Esse foi suficientemente impactante para acarretar interrupções de serviço que não foram apresentadas pela Coelba. Então, eles aqui, na verdade, eles apresentaram uma quantidade enorme de documentos, né? Mas eles não ficaram relacionados aos desligamentos. Esse que foi o grande trabalho. Inclusive, a SFE fez essa análise, voltou a minha assessoria também, se debruçou, por isso nós demoramos esse tempo todo, debruçou para tentar identificar. Tem mais de 20 mil interrupções, então teve que fazer uma amostra e não conseguimos assim fazer uma correlação perfeita dos desligamentos com os documentos ali assentados. A SFE apresentou o seguinte posicionamento quanto ao aumento de pós, vandalismo, roubos, equipamentos, materiais elétricos são fases difíceis de prever e que não são de responsabilidade direta da distribuidora. Entretanto, os efeitos e consequências gerados a partir deles não são inevitáveis e que pode ter uma dimensão distinta dependendo da gestão de cada empresa. Quanto às ações de terceiro que não foram comprovadas documentalmente, embora façam parte do cotidiano da distribuição e também não são compatibilizadas nos indicadores, impossibilitando sua caracterização como caso fortuito ou de força maior. E em relação às situações de emergência, considera que a sua comprovação apresentada nas situações adversas não for suficiente para a sua caracterização como emergência, embora sendo essa comprovação notícia de jornal, reportagem ou boletim meteorológico, sem, entretanto, correlacionar com o local de ocorrência, data, horário e as condições que permitem identificar e considerar como caso fortuito ou força maior. De fato, tem muita notícia de jornal, mas eles não estão correlacionados com aqueles desligamentos. Assim, entendo que a documentação apresentada e analisada pela SFE e pela minha assessoria não foi suficiente para acatar as justificativas da Coelba. Quanto à N16, foi consequente da Coelba não considerar todas as interrupções que deveriam compor o cálculo do indicador de continuidade. A distribuidora aceitou a existência de problemas relacionados com o cálculo do indicador de continuidade, não apresentando os motivos que justificassem as divergências. Quanto a N17, decorreu pelo fato da Coelba não atualizar o número total de unidades consumidoras para o cálculo de indicadores de continuidade e seus conjuntos. E a Coelba alegou que o sistema técnico utilizado apresentava problema na atualização da rede e, consequentemente, na quantidade de consumidores, embora tenha identificado incorreções nos dados ou nas informações fornecidas à ANEEL. Não informou do problema ocorrido e nem providenciou a sua imediata correção, conforme determinado no PRODIST. A N18 foi motivada por não apropriar as ocorrências no mês em que foi dado o primeiro conhecimento da interrupção. A SFE destacou que o regulamento é preciso quando determina que o registro da ocorrência deve ser pela primeira informação, ou seja, a apropriação dos indicadores resultante deverá ser no mês em que ocorreu o início da interrupção, e não o fim. A N19 foi motivada por não ter calculado os indicadores individuais para todos os consumidores. A SFE afirma que os valores apurados foram baseados na relação encaminhada pela distribuidora. Como a Coelba apenas informa que realizou novos cálculos, os quais não apresentaram as mesmas divergências constatadas pela fiscalização, e não temos como desconsiderar a não conformidade baseando-se apenas nas alegações da distribuidora, uma vez que não houve comprovação. E em relação a N16, 17, 18 e 19, a Coelba alega que as inconsistências encontradas não são de pequena monta, ocasionadas durante o processo de modernização do sistema de gestão de ocorrências. E apresentamos a seguir o demonstrativo da não conformidade das penalidades aplicadas e a dosimetria para situações antes e após a análise do pedido em consideração. No caso, foi mantida o valor inicial de pouco mais de 17 milhões. E teve a N20 cancelada e a N1 e N2 convertida em advertência. De forma recorrente, também foram requeridas revisões na dosimetria das penalidades. A SFE confirmou os critérios adotados, considerando a proporcionalidade adequada das infrações. E nesse mesmo aspecto, a PGE analisou a questão da dosimetria, afirmando que não vê nenhuma irregularidade no modo da realização dos cálculos. Sigo tais opiniões, visto que o valor total da dosimetria, ou seja, 0,36080 pontos percentual, é muito inferior ao valor máximo de 2% estabelecido para cada irregularidade. a concessionária arguiu, aqui não estabeleci para o total, né? A concessionária arguiu a possibilidade de conversão das multas em advertência. Entretanto, com exceção da N1, 2 e 8, a SFE concluiu que não é admissível o atendimento aos pleitos, pois as infrações cometidas não foram de pequeno potencial ofensivo. As 20 não conformidades apuradas acarretaram 13 determinações, constando basicamente de recalcular os indicadores de continuidade coletiva e individuais, verificando as eventuais transgressões e efetuando as compensações financeiras aos consumidores. Incluir todas as interrupções que foram expurgadas indevidamente nos anos 2009 e 2010. Recalcular os indicadores de continuidade coletivos e individuais e verificar se houve transgressão dos limites individuais e efetuar as devidas compensações financeiras. E considerar a correta classificação para situação de emergência, defeito interno, alívio de carga e obras de interesse exclusivo de inadimplência. O cumprimento de cada determinação deverá ser realizado no respectivo prazo estabelecido no relatório de fiscalização. A Coelba solicitou prorrogação de prazo no cumprimento das determinações de 1, 2, 3, ou seja, até a 12, originalmente estabelecido em 105 dias, sendo concedido pela SFE o prazo adicional de 136 dias, uma vez que foram reconhecidas as dificuldades relatadas, principalmente relacionadas à recuperação de dados do sistema técnico já substituído. Aqui eu tenho um ponto antes de concluir, que eu tenho uma preocupação com aquilo que o representante da Coelba colocou, porque esses foram nos anos 2009 e 2010, uma fiscalização feita em 2011, nós estamos em 2014. Eu estou preocupado como eles fazerem, na verdade, esse recálculo lá de 2009 e 2010. Tá? Então eu estou pedindo, na verdade, que a SFE acompanhe essa, e nesse acompanhamento, se ela vê que não é quase impossível, que a gente reveja essa questão da determinação. Haja visto que nós já aplicamos uma penalidade de multa, já tem uma multa, né? Eu gostaria que verificasse isso daí. Eu fiquei bem sensível com essa colocação do Fabiano, tá? Então vocês, embora eu tenha colocado o cumprimento, se tiver alguma dificuldade, a gente pode convertê-lo e numa próxima fiscalização vocês verificarem como é que se comportou, tá ok? Então, do exposto e com base nos documentos constando o processo 48.500.0885-2011 48.500.48.39.0.2013.54, voto por conhecer e negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Coelba, em face à auto-infração número 118 de 2012, e manter a penalidade de multa no valor de R$ 17.390.316,07, que deverá ser recolhido conforme a legislação vigente. E voto ainda por determinar a SFE o acompanhamento do cumprimento das determinações de 1 a 12, nos prazos estabelecidos conforme preconizado no auto-infração 118 de 2012. É o voto. Em discussão. Bem, aqui, mais uma vez, está presente essa questão das exclusões que são feitas, né, nos chamados expurgos. Bem, tanto a Procuradoria, como disse o Jurhosa, como a própria diretoria já se posicionou de que aqui não há, pelo regulamento de fato, a necessidade de haver o decreto, né? Agora, é um assunto que já tem uma solicitação para a área de regulação e com o apoio da fiscalização para melhorar o regulamento, que é praticamente impossível, tanto para a concessionária comprovar, como para a própria área de fiscalização e nos recursos da própria diretoria, averiguar essa quantidade imensa de expurgo para verificar se de fato ali justifica o expurgo feito. Claro que a área de fiscalização foi por um caminho mais objetivo, que é a questão do decreto, mas o regulamento claramente não limita essa questão ao decreto, então isso não pode ser praticado. Mas ficar como está também não dá. Todos os processos que envolvem uma quantidade de expurgo grande, que é esse caso aqui, vários outros, eu mesmo já relatei alguns, fica uma assimetria muito grande e mesmo que a concessionária eventualmente tenha razão em parte dos expurgos, é difícil demonstrar, comprovar. É como disse o Jurhosa, uma quantidade imensa de documento, de matéria, de jornais, enfim, várias, vamos dizer assim, evidências que apontam nessa direção, mas a efetiva comprovação é difícil, tanto por parte da concessionária como por parte da ANEEL, que vai analisar os expurgos feitos. Então, o que mais uma vez reforça, eu sei que isso já está bem encaminhado, mas, de novo, a importância de andar com rapidez com esse regulamento aí para melhorar. Tem que ser algo, aqui eu acho que dificilmente vamos alcançar a perfeição. Então tem que ser algo possível, mas objetivo. Coisa que o que couber, o que for admitido como expurgo, tem que ser de fácil aplicação e depois de fácil fiscalização. Senão cai numa dificuldade intransponível de ter contemplar de maneira adequada, né? Eu entendo que por melhor que nós consigamos refinar o nosso regulamento, ainda vai ficar algumas lacunas, Romeu, porque mesmo notícia em jornal, eles não dizem, vamos supor, faltou energia no bairro tal, nas ruas tal e tal. Então, é bastante difícil. Eu entendo que a distribuidora também tem dificuldade de comprovar. Só que você aceitar qualquer, não digo qualquer, o documento que ele tem ali, que ele não tem um pouco mais de caracterização, fica difícil para a área de fiscalização também aceitar, né? Fica essa assimetria de informação, é muito difícil de a gente comprovar. É por isso que eu entendo que a solução está no regulamento. O regulamento tem que ser prático, ele tem que se simplificar ao ponto, no limite, estou aqui pensando alto, diz, olha, vamos considerar no limite já essa questão e não aceito expurgo nenhum. Estou exagerando, mas eu digo, tem que ser algo que seja factível. Não adianta dizer, olha, vou admitir, mas a concessionária nunca consegue comprovar, porque quando ela traz evidência que ela entende que é suficiente, nós não temos segurança suficiente para fazer o expurgo, é o que você falou. E se nós tivéssemos lá... simultaneamente olhando, seria muito mais fácil, mas olhar agora uma coisa que aconteceu em 2009, esquece, não vai conseguir nunca essa comprovação. Então, eu acho que realmente o caminho é simplificar, se não conseguirmos realmente ter um regulamento perfeito, é o que seja possível ser praticado, né? Bem, o outro ponto, o Jurhosa, que você colocou, talvez também fiquei com essa dúvida, não sei se talvez a fiscalização, a SFE, pudesse fazer algum comentário sobre aquela determinação lá de fazer aquele recálculo lá. O Moisés, alguém de vocês aí talvez pudesse fazer algum comentário sobre isso. Aquele ponto que o Jurhosa destacou. Na verdade, bom dia, a Coelba já realizou muito desse trabalho do recálculo. Ela estava somente esperando alguma decisão da diretoria para firmar o entendimento sobre a questão da situação de emergência. Então, assim, mesmo lá atrás, ela já tinha dado alguns indícios de que esse recálculo talvez não saia da melhor forma possível, mas que ele será possível de ser realizado. Então, nós vamos acompanhar de forma par e passo isso daí. Qualquer dificuldade, a gente volta e faz alguma coisa na diretoria, algum aconselhamento, tá? Tá, obrigado. Obrigado, Thelma. Eu acho que é na linha que o doutor Jurhosa sugeriu, né, que vocês estão dizendo. Claro que parte já foi feita, vai acompanhar, ninguém vai exigir o impossível, mas aquilo que for possível que já foi feito é a linha, né? Até por causa do tempo, né, Romeu? A minha preocupação é por causa do tempo, né? Se fosse uma fiscalização do ano passado, a gente já aplicando a penalidade, agora era um pouco diferente, mas passaram-se aí 4 anos, né? Bem, não sei só se o Moisés e a equipe da SFE, vocês têm alguma informação sobre o andamento dessa revisão do regulamento? Não tem. Então, vamos buscar... Ah, pois não, Thelma. Da questão dos expurgos, né? Apesar do regulamento ainda estar andando, nós também da SFE tomamos alguma ação com relação ao próprio procedimento de fiscalização. Então, assim, a gente está levando em consideração o decreto somente como um critério de fiscalização, mas ele é, vamos dizer assim, ele é o primeiro filtro. E estamos orientando aos nossos fiscais e conveniados que façam essa análise das causas, se não de maneira geral, mas pelo menos de maneira amostral, para que a gente tenha certeza que realmente o documento que foi apresentado, como no caso da Coelba, ele não atendeu ao detalhamento necessário. Tá certo? Eu entendo que desde sempre não é só decreto, né? O regulamento de hoje ele já não diz que é só decreto, é comprovação, né? Então eu acho que o que foi pedido, que a diretoria pediu para aprimorar, devia de uma outra forma que fosse mais, vamos supor, mais prático a confirmação, né? E que a gente desse uma segurança maior quanto a isso. É verdade, o que eu entendi que a Thelma colocou é que é um parâmetro de seleção do universo a questão do decreto, mas não é de fato, uma necessidade para fim de comprovação, né? Mas, Moisés, você quer? Não, só complementando, quer dizer, nós estamos fazendo isso para diminuir um pouco essa lacuna que tem havido hoje entre o que a gente tem feito e o que a diretoria tem recomendado. Mas o ideal mesmo é que, como o próprio doutor Romeu falou, é que o assunto seja tratado de forma regulatória. Já fizemos várias reuniões com a SRD, ela já pegou um parecer da Procuradoria, já tem o parecer, e eles estão ainda elaborando isso. Não tem notícia de quando isso será pronto, mas eles estão trabalhando no sentido, muito na linha que o Dr. Romeu colocou, de que avaliar os limites, eles já consideram, em que parte consideram, o que falta considerar para que isso fique regulatório e não se tenha que analisar toda a documentação apresentada. Bem, se eles demorarem muito, vocês notificam a SRD, tá? Tá certo. Deixa eu passar uma informação que o Hugo mandou agora, que a SRD pretende abrir a audiência pública nos próximos meses, agora, talvez agora em agosto já, para tratar dos expurgos, tá? Então não precisa mais notificar. Eu acho que ele respondeu a tempo. Respondeu a tempo. Tá certo. Ok, então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por conhecer e negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Coelba em face do auto infração 118/2012 SFE e manter a penalidade de multa aplicada no valor de R$ 17.390.316, que deverá ser recolhida em conformidade com a legislação. Decidimos ainda por determinar a SFE o acompanhamento e cumprimento do cumprimento das determinações de D1 a D12, nos prazos estabelecidos conforme preconiza o auto-inflação número 118/2012 SFE. Próximo.